Bem, Ghost. Você perdeu! Mano, tô usando o Windows 10 Pro normal. Ó, oh, sim. É o 6ix9ine, vazou. Eita, vazou. Mudou agora, hein? Vazou. Mudou agora, hein? Mudou vazou. Agora, hein? Eita, pô, vai ficar vazando aí, mano. Saiu do forno agora, quentinks. Vai ficar vazando aí, mano. Quentinks. Ô, sim, vem com essa roupa cadê? Hoje, vem, mano. Vem peleando. Oi? No time, vem peleando no time. Vem com essa roupa hoje, mano, agora lá. Falei. Eu não tenho, você jogou? Quem tem o pele aí? Joguei. Amassou ou não? Tá mutado, mano. Claro. Ah, então tá bom. Cadê, Moreno? Cadê você aí, Moreno? Chama o Kroos aí, Flup. Chamar aqui. O Pelé vem pro nosso time, que tá o Chiva saiu. Ali, calma aí. Chama aí, Nenis. Ah, ele tá aí. Tô mesmo. Sai da linha, Nenis. Deixa o likezão aí, tropa. Puta, foda que o MT não tá no PC, cara. Mandei a senha aí, ô Pelé. Vazou, chat, vazou. Vazaram, mano. Salve, Ian. Respondi, eu falo de guia. Nada, recebi uma notícia aí.